Muito bem, olá pessoas, eu sou Paulo Coy, sejam todos muito bem-vindos, segundo vídeo de Cassette Beasts aqui no canal. Gostei do jogo, hein? Ele realmente tem a proposta do Pokémon, mas muito único. Um joguinho indie bacana, tá no top 10 ali dos melhores jogos de RPG lançados em 2023, e eu espero que vocês estejam curtindo também esse joguinho aqui no canal. Então, por favor, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo. Lembrando a todos que eu voltei a fazer as gravações ao vivo no meu canal da Twitch, twitch.tv/paulocoy. Me sigam lá para bater papo comigo enquanto eu jogo os joguinhos aqui com vocês, beleza? Dito isto, vamos nessa. Cansou, Coy? A gente pode descansar aqui se você quiser. Essas fogueiras são áreas seguras onde você pode montar acampamento. Aqui você pode consertar as suas fitas e se curar. Ó, tem uns bichos ali, mas eu acho que, como a gente já tomou uma pancada, vamos nessa. Acampar aqui, sim. Olha aí que legal. Descansar 4, equipe, coleção de fitas, inventário, equipe. Aqui nós temos checar coi, checar fita, trocar fita, cancelar. Checar coi. Olha aí. 98 de 98, minha vida, checar a fita. Eita. Tutorial, adesivos e ataques. Os ataques de uma fita são determinadas pelos adesivos que estão colados nela. Olha só. Para colocar um ataque novo a uma fita, vá até seu inventário e cole adesivos nela. Os ataques que você não quiser mais podem ser tirados e colocados em seu inventário em formas de adesivos. Os adesivos podem ser usados quantas vezes você quiser, mas só podem ser colocados a uma fita por vez. Eles podem ser obtidos das seguintes formas: enchendo as barras de pontos de experiência das fitas, abrindo baús ou encontrando esconderijos, e comprando em determinados comerciantes em Vila Ancoradouro. Edita. Caraca, meu irmão, olha o gráfico aqui, ó. Ataque D, a defesa D, ataque C, defesa. O que é ataque D e defesa D? Caramba. Editar adesivos, porrada. Ah, ataque são os. Ah, beleza, entendi. Os ataques, tipo o Pokémon que você aprende, são esses adesivos que você pode colocar. Beleza. Renomear, remover dos favoritos, usar item, ver detalhes do bestiário. Deixa eu ver se eu consigo entender o que é o ataque D. Não vou conseguir, né? Encontrou um, tereréus, gravou zero, derrotou zero. Coleção de fitas, sem fitas, obrigado. Inventário, tereréuses. Ah, mas cadê a opção de consertar? Ah, então vamos descansar, né? Você e Kayden discutem casualmente os mistérios de Nova Murta. Ah, não vi a opção de curar, de rilar, de consertar a fita. Será que é agora? Não. Tá bom. Opa, os bichos que estavam aqui sumiram. Opa. Bora, é por aqui. Ah, tá, beleza. É porque a gente tem que seguir o que... Seguir o roteiro do jogo, né? Tá bom. Eu queria muito voar, que nem ela tá voando. Deixa eu ver, por aqui não vai, né? Tá lá. Já entendi. Cara, que o arrombado ainda caiu, velho. Tem muito mais monstros por aí, mas podemos acabar com eles. Nunca vi você por aqui antes. Deixa eu adivinhar, você acabou de aparecer, não foi? Ah, isso aí na sua mão toca fitas? Aqui, pega isso. Adquirido. Rebobinador. Recupera o PV total de uma fita. Gasta um turno de combate.
E o rebobinador... Caraca, meu irmão. E o rebobinador é uma caneta ou um lápis. Só quem viveu a época das fitas cassetes sabe o que é isso. E eu tenho certeza que a maioria de vocês que estão assistindo aqui do canal nunca tocaram numa fita cassete, colocou num Walkman. Pra... Nossa, velho. Mas eu... Nossa, eu tive um Walkman clássico, aquele amarelão da Sony. Eu tive um desse. Eu não faço ideia do que aconteceu, cara. Nossa, mas como eu queria achar esse aparelho? Esses dias eu estive em Salvador e eu trouxe uma Canon, que é mais velha do que eu. Tá até ali, eu não vou pegar agora porque... Parei. Uma máquina fotográfica. Mas eu tive um Walkman da Sony, clássico, amarelão. E eu tive também um Discman. Meu Discman eu acho que era da Aiva. Ou Aiwa, eu não sei como é que fala. Acho que na época a gente falava Aiva. Mas enfim. E aí, cara, rebobinar... Meu irmão, o que você botar a fita aqui no, na Bic e ó... Ah, era massa demais. Até eles inventarem os toca-fitas auto-reverse. Que ele ouvia de um lado e você não precisava tirar a fita pra poder ouvir o outro lado. Ele fazia automático. Pô, era massa demais, velho. Não, não era massa não, era terrível. Hoje em dia Spotify é muito melhor. Mas é o seu charme, né? Ah, tá vendo aquele monstro ali? Tô. Sinistro. Parece um vilão do Power Ranger. Deve ter uma maneira de atrair o bicho até aqui. E esses bichinhos fofinhos? Ah! Homem bomba, olha que fofinho, cara. Não, pô, por que eu vou ter que matar ele? Porque assim, né? Caraca, ainda bem que eu equipei essa magia. Evasão. Ah, amarrada, né? Ainda vai reduzir a precisão dele. E aqui pedi estrondo. Léo estrondo. Vamos lá. É um ataque em área. Que causa 60. Meu ataque simples. É. Melhor. Matou, né? Ataques do tipo ar sopram alvos do tipo fogo, diminuindo a força de seus futuros ataques. Putz, eu não tinha visto isso. Ó. Mas aí ele foi... Se arrasta pra cima, né? Vitória! Beleza. Opa. Ganhei o quê? Afiliação, efeito temporário, aumenta o ataque corpo a corpo do seu usuário. Tá bom. Mas eu não vi como é que faz pra... Ah, vamos lá, né? Vamos farmar, né? Tem bichinho aqui. Opa! Pera aí, calma lá. Agora tem uma... Carnavíbora. Isso! Que isso! Personagem sob efeito de peçonha também recebe dano no fim dos seus turnos. Matou. Pô, matou muito agora também. Putz, grila. Matou! Caraca, maluco. Agora eu vou ter que ir.
Estrondo causa dano extra, né? Pô, mas ainda não curei do veneno. Opa, o Espírito Cordeiro tá com duas estrelas, hein? Opa, uma massa de papel, um recurso básico para, irreciclável, que pode ser trocado entre serviços. Beleza. Agora deixa eu ver, porque normalmente esses jogos antigos... Adesivos... É, aparentemente o efeito de veneno não é permanente, né? Porque, pô, esses dias eu tava jogando Final Fantasy 1. E não só Final Fantasy 1, mas tipo Chrono Trigger. Tem isso também, né? De, tipo, se seu personagem fica envenenado, ele leva o veneno pra além, tá ligado? É, depois do combate ele continua envenenado, mas aqui aparentemente só fica no combate mesmo. Menos mal. Pokémon, o boneco fica tomando dano, né? Pelo menos o primeiro Pokémon. Ih, rapaz. Ok. Ok, pega isso. Fita básica. Grava formas de monstros com uma taxa de eficiência normal. Deixa eu te falar sobre os monstros de Nova Murta. Quando eles estão fracos, a essência deles pode ser, bem, gravadas em fitas. A gente não sabe como isso acontece de verdade, mas acontece. Isso basta pra gente. Gravar. Entendi. Não, pera aí, mas o monstro já tá fraco? Não, tem que dar porrada nele antes. Ah, maluco, sério? Presta atenção, velho. Eu não tenho outra opção, tem que fazer isso mesmo. Tá maluco, cara? Domiposa. Domiposas se consideram seres defensores da paz e passam os dias patrulhando os céus de áreas florestais. Apenas luzes fortes como as das lâmpadas conseguem distraí-las dos seus nobres deveres. Control 1, gravou 1. Pô, legal. Obter uma gravação de sucesso depende de vários fatores, como a quantidade de vida do monstro, seu nível e raridade, o dano que você causou a ele durante a gravação e o dano que a pessoa que está gravando sofreu. Ok. Aplicar bonificações em seus ataques ou penalidades nas defesas do alvo podem ser uma maneira eficaz de aumentar o dano de seus ataques e aumentar as chances de obter uma gravação bem sucedida. Enquanto o monstro estiver sendo gravado, ele não pode fugir ou ser derrotado. Se não, então não se preocupe com isso. Ah, então ele não pode ser derrotado. Beleza. Agora tenta trocar para a fita que você acabou de gravar. Ah, eu fiz uma cópia do monstro com o qual eu tô lutando. Eu não terminei de derrotar ele, sacou? Transforma. Pô, maneiro. Agora entendi. É uma criatura de vento, estrondo contra estrondo, acho que não vai dar nada, né? Vai ser ataque normal. É assim que você consegue se transformar em novas formas de monstros. Cara, que irado, maluco. Mas se o monstro apanhar muito, ele deve fugir. Daí você não vai poder gravar, tá entendendo? Agora vamos acabar logo com esse set. Ah,
Aí detalhe, a gente não mata os monstros, né? Eles simplesmente fogem. Bonitinho. Ah, legal, cara. Ih, cara. Era pra isso acontecer? Algumas formas de monstros dão outras habilidades quando estão gravadas, além da transformação. Caraca, meu controle tá vibrando horrores aqui. Nada de pânico. Aê! Planar da mariposa. Segure A para planar por longas distâncias. Essa ação consome vigor. É o que ela tem também, né? Desculpa, deveria ter avisado, mas achei que era mais fácil mostrar. Agora pode planar por aquela distância ali. Missão atualizada. Acompanhe Kaylee no mundo destruído. Ó, cobra. Peraí, agora vamos pegar esses monstros, né? Calma. Porra. Eu falei calma e aí pancada. Deixa eu ver se eu acho outro bicho aqui. É uma porrada e outro capturando o monstro. Pera aí, agora temos dois. O trafeguejo, que tipo de monstro é aquele, maluco? Beleza. Boa, trafeguejo. A gravação falhou! Por que falhou, cara? Eu vou descer a porrada, vou... E aí, no próximo turno eu tento capturar ele. Que isso? Vacilo. Um personagem que vacila, pula o próximo... Porra. Eu vou pegar o trafeguejo porque ele é de um tipo diferente. Não. Caraca, velho, ele reduz a... Quando eu tomo porrada, a chance de eu gravar é reduzida. Pô, agora já era, velho. Não vou gastar outra fita pra poder... pegar esse caranguejo maldito, não. Ah, porrada mais um. Ataque corpo a corpo. Agora ele consome 3, o alvo... Atinge o alvo e depois recupera um pouco de vida do usuário. Boa! Mas do usuário ou do Pokémon? Fica aí a dúvida. Nice. Tem mais cobra ali, hein? Lá ele. Olha aí. Ah, um atalho. Maneiro, um atalho. Caraca, meu irmão.
Não vai matar o bicho, não, peraí. Matou! Caraca, meu irmão, pra que isso tudo, bicho? Também eu vacilei. Mas tem outra cobra ali na... Eu tenho que curar essa galera, velho. Oxi. Ah, velocidade reduzida não, cara. Ele reduziu a velocidade de todo mundo. Barreira de plástico absorve um certo número de golpes. Ataques com vantagem de tipo quebram as barreiras de imediato. Beleza. Ah, tá. Ataque de plástico, ataque... Ah, okay. Eu teria que ver lá no manual. Porra, o bicho não tomou, não levou dano ainda. Tá, plástico. Sem reação. Porque o meu bichinho lá depressivo, meu bichinho gótico, ele é do tipo besta, né? Mordida. Ah, porrada normal. Que isso? Calma, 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 calma. Vamos lá. Cara, é muito pouco, velho. Aí não vou conseguir, cara. Nossa, falhou. Aê! Consegui! Capturei a... Canavíbora. Mas eu tô quase morrendo. Boa! Agora finaliza, né? Pô, perdi a... Cara, o jogo não é fácil não, hein? Caraca, eu não posso, velho. Eu gastei todas as... Como é que eu troco a fita dela? Aqui. Ah. Chegamos no lugar onde a gente tinha que chegar. Ah, o que é que tá acontecendo?
Se for um monstro, é melhor a gente se ligar. Vamos. Cismado. É, vamos nessa, né? Caraca, o tamanho do cachorro! Tentar derrubar logo a... a cobra, véi. Beleza, aumentou a defesa. Mordida. Atinge o alvo e depois recupera um pouco de vida do usuário. Beleza. Show. Já era. Eita! Facada tóxica? Putz, facada, maluco. Que horror! Vou mudar o nome do bicho para Adélio, óbvio. Alvos do tipo planta sofrem dano gradual ao absorver o excesso de veneno deixado por ataques do tipo veneno. Isso é bom? Olá, tomou 10 de dano. Putz, eu vou tentar gravar. É a última fita que eu tenho. Dente de Leão. Ah, dente de leão. Dente de leão, dente de leão. Entendi. Morreu. Quase. Uhul. Temos um Dendileo. Os Dendileos são criaturas protetoras, leais e zelosas que costumam guardar determinadas cavernas das planícies gramadas de Nova Murta. No entanto, se você vir uma dessas bestas sem caverna nenhuma por perto, é possível que haja alguma coisa escondida. Tem alguma coisa escondida. Facada, amigo. Mete a facada. Isso. Olha aí, adquiridos, revanche. Ataque corpo a corpo, poder 15. Tem uma chance de ser usado de modo automático após sofrer um ataque corpo a corpo. Caraca, meu irmão. Essas habilidades de ataque automático, de revanche, eu acho muito massa, cara. Beleza. Vamos descobrir o mistério, hein? Eu acho que vai ser boss. Vou salvar de novo aqui, porque eu tô com... tá com cheiro de boss, amigo. Eu tô preocupado com o meu boneco que tá na capa do Batman. Ok, você sentiu isso, né? Uma dungeon. What? What? Isso tava aí antes? Isso não é um pedaço de vilão coradouro? Isso não é normal? Nunca tinha visto nada assim antes. Isso sempre esteve enterrado aqui? Missão. Investigue estrutura incomum. É uma dungeon. Óbvio que é uma dungeon. Huh?
Hã? Isso é uma estação de trem? Acho que não tem problema nenhum dar uma olhada, né? Jogo legal pra passar o tempo. Cara, teu jogo tá massa pra cacete, brother. Mas a tradução tá meio estranha. Não é que ela tá meio estranha. É que eles colocaram um sotaque na personagem, tá ligado? E aí isso ficou estranho. Não era, tipo... É como se ela fosse mineira. Sacou? De Minas, do interior de Minas. Aí ela fala com sotaque... É estranho. Esse lugar cheira a metal queimado. Não sei explicar. Isso é catraca ou é Pokémon? Catraca. Cutilada plástica, ataque corpo a corpo, poder 40, 2 acertos, atinge o alvo múltiplas vezes. Ok, isso é o que? Um ataque que eu posso equipar num boneco? Um adesivo, tá ligado? Eu acho que isso aqui é um adesivo. Itas, adesivos, exatamente. Adesivo de plástico. Ó, eu tinha visto uma placa A e agora é uma placa B. Opa. Koi, consegue sentir algo no ar? Animação? Você, Mordred, aproxime-se, criança, para que eu possa ver você uma última vez. Isso é... O longo conflito chegou ao fim. Receio que desta vez ele tenha me derrotado de uma vez por todas. Acho que isso é um arcanjo. Eita porra, eita. Neo Genesis Evangelion. Caralho. Temos que ir agora. Eles não são como outros monstros. Nós não estamos seguros aqui. Quem é você? Ou o que aconteceu com você? Quero saber o que aconteceu contigo. Não. Não. Não, você não é meu filho. Você voltou aqui com a espada na mão? Oh, não. Arcanjo Morgana, espírito partido. Pô, ela tá com HP já no lixo, brother. E a gente não sabe que tipo de criatura ela é. Euforia dissuante. Ok. Não tá... Acho que não tá causando dano. 56. Tutorial, arcanjos. Ao contrário dos monstros... que gastam PAs para usar ataques, os arcanjos acumulam seus PAs até chegar a 10. A partir daí, o arcanjo libera todo aquele poder de uma vez na forma de um ataque angelical único. Para sobreviver, aumente suas defesas ou derrote o arcanjo antes que ele chegue a 10 PAs. Ok.
Ranger não tá causando dano na Morgana. Não vou morrer aqui assim, não. Calma, Kaylee. Tá me ouvindo, Koi? Esse não vai ser o nosso fim. Não pode ser. Eu me recuso. Ih, tá dando tilt, hein? A gente vai lutar contra esse bicho. Mas vamos fazer isso juntos! O coração de Koi e Kaylee estão completamente sincronizados. Eita porra! Quando seus objetivos são aliados ao do seu parceiro, vocês podem se fundir e se transformar numa besta mais forte e poderosa. Quanto mais forte for a relação de vocês, mais forte essa fusão será. Fique de olho na barra de fusão, pois eles só podem se fundir se ela estiver cheia. Eu nem vi essa barra de fusão. Enquanto estiverem na fusão, vocês ganharão 4 PAs a cada turno, em vez de 2. E, com consequência, poderão usar seus ataques mais poderosos antes. Além disso, terão acesso a ataques das duas fitas, e seus atributos serão somados. Caraca, a música tá muito boa, véi. É, cara. Mordida. Porrada. Zéfiro, peraí. Tem aqui umas paradas diferentes. Atinge um alvo. Sopapo. Afronta. Enlouquece o alvo, forçando a usar apenas ataques que causam dano, pelo menos. Nos dois turnos. Acho que vou ter que dar porrada, véi. 80, atinge o alvo, depois recupera um pouco de vida. Ah, agora eu tô causando dano. Errando. Só que ela chegou a 10. Afronta, enlouquece o alvo, forçando a usar apenas ataques que causam dano. Ou pelo menos próximos dois turnos. Não, isso é ruim. Mordida. Ai, não foi o suficiente. Vai matar. Eita porra! Ah, não tenho mais nada. Espera aí. Afronta, enlouquece o alvo, forçando a usar apenas ataques que causam dano. Tá. Aí ele não usa buffs. Não, não serve pra mim agora. Caraca, preciso de mais um. Não pode acertar. Beleza. GG, hein? Caraca, tem um... Vitória. Material fundido, lá ele. Tem um cheiro forte de ovo podre, mas vigilantes parecem considerá-los bem valioso. Como a gente... Eu não sei. Agora o jogo ficou bom pra caralho. Seu vigor aumentou em 20%. Agora você pode planar por 3 segundos. Já chega, meu tempo está se esgotando. Por que você veio a este lugar, desgraçado? Eu só quero ir pra casa. Eu quero encontrar um jeito de sair da ilha. Eu só quero ir pra casa. Entendo. Há uma maneira. Não há ninguém que conheça o seu caminho. Só eu. Eu preciso de um corpo. Você precisa de um guia. Eu recupero as minhas forças e você encontra a sua via. Olha aí! Olha só. Corpo? Muito bem. Ouça minha canção. Ih, caraca, meu irmão. Morgana entrou no... Se deseja deixar essa terra,
Preste atenção em minhas palavras e ouça minha música. O restante da música não pode ser ouvido. Koi, você tá bem? O que aconteceu? Se apagou por um segundo. Vamos sair daqui. Muita coisa aconteceu lá na estação de trem. A gente deveria conversar sobre isso. Sobre o Arcanjo ou sobre a nossa fusão? Sobre o Arcanjo. Archangels. Arcanjos. Dizem que quando as primeiras pessoas azaradas apareceram nas margens de Nova Murta, pensaram que os monstros fossem anjos. E alguns escreveram sobre outras entidades também, maiores do que os comuns, criaturas todas erradas, entre aspas. Logicamente, chamavam elas de arcanjos, as classificações mais altas da ordem angelical. É claro que, quando aprenderam que podiam lutar e derrotar os monstros comuns, os bichos perderam a sua aura angelical. As criaturas foram chamadas por vários nomes ao longo dos anos. Anjos, demônios, diabos, carniçais. Agora a gente chama tudo de monstro. Monstro serve pra tudo que é bicho. Mas essas outras criaturas, como a que enfrentamos, ainda são chamadas de arcanjos. Ninguém sabe o que são. Ninguém vê uma faz um tempão. Olhando para aquela coisa que enfrentamos, é difícil de explicar. Parecia que eu não tava vendo direito. Foi que nem tentar assistir a um filme de binóculo. Sorry. Desculpa. Isso é só o que eu acho. Afinal, todos nós somos todos de mundos diferentes. Eita, lá vem. Você pode não saber o que são filmes. Eu sei, eu já vi muitos filmes. O que são filmes? Tô brincando. Ufa, tá, ótimo. Já que tô em Nova Murta faz 3 anos e eu ainda não aprendi a ajustar o que eu falo sobre cultura pra gente nova. Ah, ela só tem 3 anos aqui. Sobre nossa fusão. Ah, sim, aquilo. A fusão é um fenômeno raro que acontece pelos raro conhecido pelos vigilantes. Tem monstros assim na selva e parece que a líder dos vigilantes também pode fazer isso. Se tiver tudo alinhado, duas pessoas em forma de monstros conseguem se unir e virar um bicho forte. Acho que quase ser morta por um arcanjo conta como tudo alinhado. Foi estranho na hora, eu estava dividido um corpo com você e a coisa que a gente virou era a gente e ao mesmo tempo não era. Eu nunca me fudi com ninguém antes. Não achava que ia ser com alguém que eu mal conheço. Eita ferro. Na hora rolou, né? Desculpa, falar sobre isso é meio estranho. Isso nos ajudou a derrotar o arcanjo. Sim, acho que você tem razão. Agora a gente terminou. Tô me sentindo estranha por dentro, tipo uma porta que eu não sabia que tinha se abriu. Acho que a gente consegue se fundir de novo se precisar. Deixa eu ver se eu entendi. Aquele arcanjo, a Morgana, a memória dela está dentro do você agora? E ela sabe como sair de Nova Murta? Se tiveram a chance de sair dessa ilha e levar as pessoas de volta para suas casas e famílias? Temos que descobrir. Temos que fazer isso pelas pessoas de Nova Murta. Você e eu! E aí, bora fazer? Vamos nessa. Kaylee, olha aí! Nível de relacionamento. Ah, cara, vai ter isso também? Que maneiro. A fusão está no nível de batalhas. A fusão já está disponível nas batalhas regulares ao lado de Kaylee. Sua fusão com Kaylee agora tem 5% de força. Tutorial: relacionamentos. Construir uma boa relação com suas amizades é muito importante, pois a intimidade de vocês afeta diretamente o poder de suas fusões. Complete missões e batalha lado a lado para se aproximar mais. E, na hora certa, relaxem ao redor da fogueira ou de uma cafeteria para aumentar o nível de relacionamento. E se um arcanjo te deu essa visão, então você precisa encontrar outro e precisa ser mais forte para enfrentar o bicho quando a hora chegar. Esse é o nosso mundo. Missão nova: Terra da Confusão. Localize arcanjos para completar a canção da Morgana e siga as pistas contidas nelas para voltar para casa.
Os vigilantes têm um programa de treinamento que vai te ajudar a ficar forte. Vamos marcar uma reunião com o líder dos vigilantes. Ela deve estar no posto avançado do parque agora mesmo. Nova missão? Carteira assinada. Vá até o posto avançado para se inscrever nos vigilantes. Pegou, velho. Galera, seguinte. Mas o jogo bateu na veia, ó. Pá! Muito legal, cara. Muito legal mesmo. Nada do que eu esperava eu tô encontrando aqui nesse jogo. E eu estou adorando. Tô curtindo pra cacete. Bom, meus queridos, vou encerrando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou. Por favor, então não se esqueça de deixar o like no vídeo. Se inscrever no canal. Olha aí com o mouse, que legal que acontece. Enfim, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho. Espero que vocês curtam mais vídeos desse jogo. E lembrando que eu voltei a gravar as gameplays ao vivo no meu canal da Twitch, no twitch.tv/paulocoy. Então, aguardo vocês lá também, beleza? Eu vou ficando por aqui, fiquem bem, até a próxima. Tchau, tchau.